Nesse tempo, eu estava fazendo estágio em duas clínicas diferentes, só que eu pensei bem e decidi ficar somente em uma clínica porque eu não estava conseguindo ter tempo de trabalhar, porque eu preciso ficar em casa, eu sou autônoma, eu trabalho na minha loja, trabalho com as redes sociais também, preciso estar esse tempo em casa e eu não estava conseguindo. Então, organizar minha vida baseado em dois estágios, fora o tempo da faculdade, fora o tempo que eu precisava estar aqui, produção de encomenda, cuidar da casa, dar atenção a todo mundo. Não tava conseguindo nem a mim, sabe? Então eu decidi ficar somente em uma clínica, que é essa aqui que vocês estão vendo, é a mais próximo da minha casa. Eu conheço eles há muitos anos, gosto muito da forma que eles trabalham, fora a questão do tempo e do dinheiro gasto, né? Porque quanto mais vezes eu vou e saio, mais vezes eu gasto com passagem, que no final das contas acaba pesando. Então eu preferi seguir essa linha, para eu ter mais tempo de ficar em casa, conseguir estudar também e conseguir dar o meu máximo em tudo que eu for fazer. Não gosto de fazer as coisas mais ou menos ou pela metade. Corta para o dia seguinte agora. Nesse dia eu não tinha estágio em nenhuma clínica, mas eu decidi ir para comunicar a minha decisão à clínica que eu decidi ficar. E antes eu tinha que ir no dentista também, fazer manutenção do aparelho, que está lento, mas a parte de cima a gente colocou mais um bracket em cada lado. Agora eu já acostumei, né? Mas no dia foi terrível acostumar, durante a semana inteira foi péssimo. Que eu tive que acostumar com mais um bracket na boca, então estava me machucando muito e eu falo pra caramba. Então, voltando ao assunto, eu tirei o dia pra ficar na clínica caso eles precisassem e também principalmente pra conversar e comunicar que eu ia ficar somente com eles e ia me desligar da outra clínica na próxima semana, no meu dia oficial de estágio. Mas como eles já tinham uma moça trabalhando lá hoje como estagiária, eu fui liberada dessa função, né? Conversei, expliquei toda a situação e
foi muito bom. E na próxima semana, praticamente, eu já tinha trabalho. Praticamente não, né? Segunda-feira eles entraram em contato comigo falando que eu tinha um trabalho pra entregar na quarta. E agora, né, eu já tenho um trabalho pra entregar na próxima quarta de novo, que anteriormente foi sobre obstrução uretral em felinos, e agora vai ser giardíase. Então, a gente tem que preparar um estudo e explicar para eles o que, que é isso, porque são coisas que acontecem na rotina e eles querem que a gente saiba dessas coisas, eles querem construir profissionais bem diferenciados para esse mercado. Então, é isso que eu busco numa clínica.